Essa linda melodia nos ajudará no aquecimento. E o texto é lá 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 lá. Certinho? Vem comigo, suave, tranquilo, feliz e alegre. E... lá, lá, lá. Baixos e sopranos guardem essa melodia, que agora eu tenho uma parte especial para as contraltos. Baixos e sopranos. Um, dois, três. Lá, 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 lá. Agora, tenores, também temos uma melodia especial para vocês. Dois, três e... lá, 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 lá. Vocês, um, dois, três. Lá, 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 lá. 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 Muito bem. Junta todo mundo. Um, dois, três. Lá, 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 lá. Uou, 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 uou.
Um, dois, três. Mmm.